Olá, sejam muito bem-vindos para mais um novo vlog aqui no canal. E hoje é sábado antes do Halloween. Então, eu para este fim de semana tenho imensos planos para me sentir cozy, para me sentir na vibe do Halloween, até porque quando começa novembro, para mim o tema já muda um bocadinho, já não é tanto outono, já é mais Natal. Então, eu quero aproveitar bastante este fim de semana para puxar estas vibes que eu gosto tanto, que eu adoro o outono, vocês sabem que sim. Então, tenho imensa coisa planeada. Hoje, como já viram, já almocei, fiz um ovo estrelado em azeite porque o ovo estava a ficar fora da validade, então tinha de o fazer. E comi os restos que tinha de strogonoff de peru. Strogonoff, não tinha molho, mas ficou bastante bom. Tenho de dizer que ficou bastante bom. Comi agora um chocolate de Halloween porque eu estava-me a controlar para não comer os chocolates que estão ali para decoração, mas agora já que amanhã é Halloween já me dou ao luxo. Hoje também vamos experimentar doces de Halloween que eu comprei, então acho que vai ser giro. Mas antes disso tudo, tenho um trabalho da faculdade para fazer. Uma amiga minha vem ter aqui para nós fazermos uma reportagem de rádio. Ontem já estivemos a fazer o guião e hoje vamos colocar em ação no programa. Vamos gravar também as vozes. Eu vou ser a jornalista, então vai ser giro, mas trabalhoso. Tenho isto para fazer, mas de resto acho que vai ser um dia super cozy, by the way. Olhem a camisola que eu estou a usar. Eu vou mostrar no espelho. Olhem para mim com a minha camisola temática de Halloween. Se não viram o vídeo onde eu mostrei, onde comprei a camisola, as calças, que também são novas, eu vou deixar aqui em cima, mas a camisola é da Lefties e eles lá na Lefties têm sempre algumas coisas temáticas e eu adorei. A camisola é super confortável e tem tudo a ver, não é? E as calças são da H&M, são de cintura subida. Gosto muito delas. Aqui no chão, by the way, tenho aqui já um saco com uma encomenda para o lanche de hoje, já que a minha amiga vem cá ter, encomendei isto aqui que é super outonal e eu já vos mostro. E depois tenho também, isto aqui está aberto, mas tenho imensa coisa para experimentar de snacks de Halloween. Mal posso esperar por fazer isso, mas agora vamos ao trabalho. Eu também tenho de editar um vídeo, por isso vou fazer isso enquanto a Rita, que é a minha amiga, não chega. Entretanto, a Rita já está aqui. Diz lá, Rita. Ai. Estás já a puxar assim para o Natal? Pois estou. Pois. Eu estou sempre a puxar para o Natal. Pois é, tu és aquelas que me acompanha na roupa de inverno, outono, quando está calor. Eu conto os dias para poder começar a usar gola alta e botas, né? Então, agora já estou bem feliz. Igual a mim, igual. Pronto, já estamos a preparar aqui o nosso setup para editar. Já estou a aprender a utilizar um programa novo, só de som. Como é que se chama? Studio One. Studio One? Sim, Studio One 5. É este aqui, já estou a aprender a usar. Agora, para além de vídeo, também sei trabalhar com som. Boa! Não, é de Açores. Não é? É! Ai! Eu acho que desbloqueava a memória. Mal disseste, Mariana Rocha, não me lembro. Os ambos bloqueou o Diogo e o Diogo começou a chorar porque tinha sido bloqueado. Não, mas literalmente. Juro-te. Estou bem arrepiada, olha! Ela é bem incrível. Oh, ele ficou tão estressado. Oh, that's actually so sad. Tem lugar hoje às 16 horas na Avenida da Liberdade, local conhecido pela sua alta percentagem em poluição atmosférica. Ficou em poluição atmosférica. Então é atmosférica. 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 Não
um F, fazer continuação, ok? Está demasiado, eu estou a dar um destaque a Vanina. Então, já estivemos nas gravações, ainda não acabámos nem de editar, mas agora temos a hora do lanche e eu tenho aqui o que eu encomendei do pão do beco, que é a sobremesa mais outonal de sempre, que são os cinnamon rolls. Eu nem os vi, isto chegou da manhã e eu estava a dormir. Vamos ver como é que eles são. Ah, são bem grandes. Ah! São bem grandes. Estão mais perto, não tem? Deixa-me pôr isto num pratinho bonito. Vou ficar bem triste, não tem? Pois, porque ela é alérgica a frutos secos. Eu estou com medo que isto tenha, então já mandei mensagem para eles. Espero que respondam. Mas é assim, não parece ter de todo. Mas acho que é melhor mesmo telefonar, talvez. Olhem só para isto e já liguei para o pão do beco e eles dizem que não há frutos secos na receita, apesar de ter na cozinha. Por isso, can't wait. Estão a ver o aspecto disto? Ah, ok, vamos lá. Rita, vá, pega lá no papel e tira lá. Não, vamos fazer ao mesmo tempo. Tadinha! Ok, tchim tchim. Vais fazer taste test. Eu não sou maluca por canela. Podes comer? Esse não é bem este dia, Zé. Tu não me deixas comer. Está mesmo fresco. Ainda não apanhei a canela quase. Eu já apanhei. Mas isso é mesmo tipo cozy. Temos o nosso chá. Está a chover lá fora. Vamos fazer, acho. E é muito bom. Isto foi tipo quentinho, como veio da manhã. Acho que é que tenho a struggle. Eu sou obcecada por essa caneca porque é a única que eu tenho mais outonal. Eu não encontro canecas de outono. Não tens tipo na Tiger ou assim? Na Tiger só vendem de caveiras. A Rita vai mostrar uma curta que gravou. Por isso vamos lá. Como vocês virem, isto já saiu, portanto podem ver. Ah, pois é, eu coloco o link na descrição, porque é do NECOM, que é o núcleo de estudantes que eu pertenço também. Mas nada que eu fiz saiu ainda, aliás, ainda não fiz basicamente nada a não ser organização e cabecinha. Mas vai sair, e aí eu partilho com vocês. Mas vou deixar na descrição a curta para vocês irem ver. A Rita já se foi embora e nós quase, foi mesmo quase que acabámos o trabalho, mas ainda faltou quase, então amanhã eu vou ver se termino isso e depois ainda vamos reunir novamente na segunda. Mas agora eu ia fazer uma sopa, aliás tenho aqui até os legumes para fazer a sopa, só que estou tão cansada, certo? Estou mesmo super cansada, então vou fazer algo no forno super rápido, acho que se chama picolinis, deixa-me ver. Foi de facto um grande dia de trabalho e então eu acho que mereço picolinis para jantar. Eu já fiz isso uma vez e gostei imenso mesmo. E olhem só que fofinhas, parecem donuts até. Pronto, vou colocar no forno e jantar, que tenho fome, muita fome. Malta, já jantei, soube muito bem, mas agora eu quero ver um filme, uma série, não pensei ainda naquilo que vou ver e quero comer uns snacks e eu prometi que ia experimentar com vocês os snacks que tenho aqui de Halloween, como podem ver,
tenho vários temáticos. Estes aqui eu comprei na loja Flavors. Eu nunca tinha comprado lá, mas eu vi no Instagram, sugeriu-me, apareceu-me como publicidade e eu fiquei de olho, porque normalmente eu compro na Glude, mas a Glude este ano, quando eu fui, não tinha nada de especial. Então, quando eu vi que eles tinham estes artigos, eu fui... Aliás, eu não fui, eu pedi à Didi para ir lá para mim, porque ficava mais em mão para ela, e ela muito gentilmente foi então à Flavors e trouxe-me estas coisinhas de Halloween. Para além disso, também tinha aqui algumas coisinhas da Tiger, que eu já experimentei, mas achei que vos podia mostrar e dizer a minha opinião, porque também é tudo no tema, como podem ver. Mas bora começar por aqui, que é uma embalagem de Trick or Treat e tem várias coisas aqui. Eu acho que isto são aqueles mixes que na América compram para dar às crianças quando elas vão pedir doces. Exatamente, tem imensa coisa. Olhem isto. Tudo temático, que lindo! Pronto, temos estes doces assim, temos chupas. Olhem este aqui, tão giro. Eu acho que vou então experimentar este. Isto é um chupa goma. É bom, mas é duro. E cola-se um bocado aos dentes também. Está a colar. Não é muito fácil, mas é bom. Isto lembra-me muito a infância. Olha, não vou experimentar mais nenhum agora, mas há outras qualidades. Estes aqui são, se não me engano, os mesmos que eu tenho ali noutra embalagem. Pronto, estão a ver esta embalagem, porque o que eu percebo também tem os mesmos, mas depois também tem outros. É outro mix com várias coisas. Eu não vou conseguir experimentar tudo aqui, mas vou experimentar mais um. Ah, isto cheira à América ou Canadá. Vou-vos tentar explicar assim estes para ser mais fácil, mas basicamente esta embalagem aqui tem imensa mistura de várias coisas e tem estes refreshers que tem mesmo imenso, é basicamente tudo isso, então estou curiosa para experimentar, vou experimentar agora. E este aqui, pronto, tem muitos chupas, tem mais chupas, mas também tem coisas iguais, como por exemplo este também tem aqui, também tem aqui uns refreshers. Vamos então experimentar os refreshers. Ah, este aqui não é refresher, este aqui é Stinger, mas eles parecem todos assim um bocado moles, tenho de dizer. Mas vamos ao Refresher Sour Apple Flavor. Eu sou sincera, eu acho que nunca vi. Isto está à minha frente. Ai, como é que é suposto eu comer isto? Ok, aqui está. Maçã. É bom. Ok, malta, já testei aqueles. Estes aqui eu não vou testar porque eu conheço. Eu comia muito quando era pequenina, porque eu tenho família no Canadá. Então eu estou habituada a isto, eu conheço e gosto muito. E brincava a fingir que isto eram comprimidos na altura. Acho que depois destes repousados todos, podemos passar por um chocolatinho. Vocês sabem que é o que eu gosto mais. E eu vi este aqui que é Reese's de abóbora. Estão a ver? Basicamente é o chocolate Reese's que eu tanto adoro. No formato de uma abóbora. Vamos abrir. Eu não sei porquê, mas eu ando muito obcecada com Reese's. Sempre foi um chocolate que eu gostei, mas eu não comprava com regularidade. Mas ultimamente ando sempre com uma vontade de o comer. E olhem só, agora este aqui. Pronto, é assim uma abóbora um bocadinho defeituosa, tenho de dizer. Pronto. Ainda por cima, a parte de cima da abóbora ficou aqui. Então é um bocadinho defeituosa, mas tenho a certeza que o sabor não é defeituoso. Olhem isto. Porquê? Porquê que isto é tão bom? Aprovadíssimo, obviamente. E passamos agora para um chocolate da Cadbury. Como podem ver, são os ovinhos de monstros. Eu adoro também os chocolates Cadbury. E são mini eggs temáticos. Olhem só. Este aqui tem uma abóbora, mas eu suponho que por dentro seja normal, um ovo Cadbury normal. Estão a ver? Não é bem normal, o que é isto? Não sei o que é esta coisa branca, mas é bom. Agora, estes marshmallows da Tiger eu já experimentei, como podem ver, e eles são muito giros, eles têm as formas de abóbora e fantasma. Olhem aqui os dois colados. Este aqui
é um fantasminha e uma abobrinha muito fofa. E estas gomas, elas são boas, são marshmallows do bom, mas tem um líquido aqui dentro que, sou sincera, não sou a maior fã deste líquido. Vocês veem nos olhos, da abóbora e do fantasma. Não sei mesmo explicar o que é, mas o marshmallow é muito bom. Quem gosta de marshmallows vai amar estes, porque eles são de boa qualidade. Entretanto, fiquei sem bateria, mas também como só faltavam estes brownies da Tiger, não fiquei preocupada, mas basicamente eu quando comprei isto pensava que era uma mistura de brownies, ou seja, que era para cozinhar, mas que já estavam pré-feitos, mas não, eles na verdade já estão feitos. Aliás, eu mostrei-vos isso no haul que eu fiz de outono Halloween, vou deixar aqui em cima, se não viram, acho que está muito giro. E eu já experimentei isto, então não vou comer agora, mas deixei um para vos mostrar. É esta a embalagem e eu acho amorosa, é mesmo super Tiger. E como podem ver, é tipo uma madalena, isto não são brownies de todo que isto são brownies, mas é uma madalena de chocolate com estes sprinkles com abóboras que são duros, mas muito duros. Mas são madalenas normais, nada de especial. E pronto, espero que tenham gostado de me acompanhar então a experimentar estes doces. Eu agora até vou levar isto à Filipa, à minha colega de casa, a perguntar se ela quer alguns, porque, I mean, tenho aqui demasiado para mim. Filipa, posso? Olá! Olá. Queres? Isso é o quê? São doces de Halloween. Mostra. Umas boas horas depois, já editei um vídeo que irá sair amanhã, por isso estou bastante feliz com isso. E agora já se faz um bocado tarde, então eu vou dormir para aquela caminha que está ali prontinha para mim, porque eu estou mesmo cheia de sono. Vou-me atirar para cima dela. Não, na verdade... Não, na verdade vou primeiro desligar esta luz, que eu normalmente até não a tenho acesa. Epá, eu sou a única que tenho estas madeiras soltas no meu quarto. Isto é a coisa mais enervante sempre, enfim. Mas eu normalmente... Ai, adoro. Eu normalmente desligo sempre as luzes e fico só com isto para dar o ambiente. Mas como eu estava a trabalhar, não convém, não é? Convém ter uma luz melhorzinha. Esta luz é só ridícula aqui na câmara, mas é super boa para dormir, adormecer com ela. E também para estar a ver alguma série ou alguma coisa, eu adoro. Relaxa-me imenso. E pronto, malta, vou terminar o vlog por aqui. Eu espero mesmo que tenham gostado. Se assim, não se esqueçam, claro, de subscrever o canal, ativar o sininho das notificações, deixar um like no vídeo e seguir-me no Instagram, Isabela Semota com 2 T's. E vemo-nos no próximo. Tchau, tchau, beijinhos.